Restaurante Pedra Azul, com diárias económicas de segunda a sexta-feira. Pratos variados e serviço à lista. Aos sábados, temos cozida à portuguesa. E aos domingos, cabrito assado, bacalhau à braga, vitela a lafões, leitão assado, costeletão com batata a murro, posta à mirandesa, lombo assado, filetes, bifão, bife à casa e bife gratinado. Todos os dias temos as deliciosas francesinhas especiais com oferta de pires de camarão. Pregos em prato, pregos em pão, fevras grelhadas, omeletes e serviço de snack bar. Faça uma visita ao restaurante Pedra Azul em Fanzeres Gondomar, na rua 25 de Abril, com o telefone 22-480-0480. Bom dia, bem-vindos a um Quem Sabe Mais, o seu espaço de perguntas e respostas diário, aqui em Alexandre e Companhia. A questão de hoje é a seguinte: em que desporto existe um caddy? Será que é no golf? Será que é no hockey em patins? Será que é no polo? Ou será que é no cricket? Responda, participe, além de mais, habilite-se a ganhar um almoço ou jantar no restaurante Pedra Azul ou então uma ressonância quântica magnética na clínica, seja saudável. Participe, conte consigo. A resposta correta é golf. O caddy é a pessoa que acompanha o jogador de golfe, levando-lhe o seu saco e também os seus tacos, para além de dar apoio moral e alguns conselhos ao golfista. Muito obrigada por terem participado, conto convosco novamente para a semana para um Quem Sabe Mais. Saiba mais, desafie-se e aprenda sempre mais. Até para a semana e bom fim de semana! A saúde é o maior bem que temos na vida. Em Sobrosa Paredes existe um espaço a pensar na sua saúde. Seja saudável. Consultas de medicina natural com a doutora Zezinha Peniche. Ressonância quântica magnética. Nutrição específica. Suplementos alimentares. Hidrodetox. Todo tipo de massagens, sauna individual, aromaterapia, reflexologia, estimulação capilar, solário, manicure, consultas de psicologia, workshops, entre outros serviços. Seja saudável. Na Rua de Gentios, Loja 12, Sobrosa Paredes. Telefone 91-916-8825. A Seja Saudável já abriu no Porto, em Pedrosos. Visite-nos no Centro Comercial Ariane, na Loja DE, junto à Circunvalação e à Ariosa. A nossa filial está preparada para aconselhar sobre suplementação natural e pode ainda efetuar por marcação uma ressonância quântica magnética. Venha visitar-nos, esperamos por si! Se a saúde é o maior bem que temos na vida, então marque a sua consulta na Suíça ZP, de Zezinha Peniche, Medicina Natural, em Weinfelden, no Cantão de Thurgau, na Suíça.
ressonância quântica magnética para controlar todos os órgãos do seu corpo, nutrição específica, suplementos naturais, hidrodetox, entre outros serviços. Clínica Suíça ZP, em Weinfelden, no cantão de Thurgau, na Suíça. Telefone para marcações 0041-786-539-952. Clínica Suíça ZP, de Zezinha Peniche, médica naturista, há mais de 10 anos.